les filles, juste un petit coucou en espérant vous voir, de sorte de se connaître et faire un duo ensemble. Bisous, Valérie. Oi, coucou, coucou et oi. Cucu. Oh, tipo, gíria linda, fofinha. É sempre com bico ali. Cucu. Cucu. Cucu as meninas. Um oi, esperando encontrar vocês, e conhecer e poder criar essa música com vocês. Bisu. Viagem e um pensamento, isso? Viagem. O quê? Pensamento. Viagem, voyage, distance. Viagem para o Lua, adorei. Eu preciso de carinho. Sou uma mulher guerreira. E aí? Só não se meta comigo. Ok, então vamos lá, ó. Chega de dor de cabeça. E aí? Eu preciso de carinho. Por quê? Sou uma mulher guerreira. Mas e aí? Só não se meta comigo. 2, 3, 4. Chega de dor de cabeça. Eu preciso de carinho. Sou uma mulher guerreira. Só não se meta comigo. Muito bom. É? A roda de mulheres, poesia faz bem. Nesse momento vocês chegam no palco, dançando. Vous êtes si belle que mon cœur n'en revient pas. Allez, venez, on s'aime. Sympathie, on rigole. Vous êtes si belle que mon corps n'y résiste pas. Allez, venez, on s'aime. Sympathie, on rigole. La vie c'est fait pour ça. Hey, mademoiselle, vous avez un bien joli chapeau. Sous votre ombrelle, vous me tournez le dos. Au mat de madame. Hey, mademoiselle, vous avez un bien joli chapeau. Yeah.
Marlene. Do Brasil, te amamos. Naila. Doida pra ver vocês. É muito amor. Como é que fala? É oi, é cu, né? Beijo. Beijo. Beijo para todas. Beijo para vocês. Amo vocês. Amo.